Olá a todos, nós estamos mais uma vez com o programa Irmãos Animais. Hoje, em particular, um dia muito especial, né, Miriam? Com certeza. É uma honra muito grande a gente receber essa convidada de hoje. Ela é diretora de marketing da Fundação Espírita André Luiz, apresentadora do programa Pronto Atendimento, que vai ao ar todas as sextas-feiras, às 17 horas, pela Rede Boa Nova de Rádio e pela TV Mundo Maior. Apresentadora também do programa Dualidade, que vai ao ar todas as segundas-feiras às 17h30. 19h30. Né? Eu estou falando da Celina Sobral. Celina, que prazer. Prazer é tudo meu. Vocês são pessoas queridas do coração. Muito obrigada pelo convite. É uma honra estar aqui com vocês. Obrigada mesmo. A honra é toda nossa, né, amiga? Com certeza. O prazer é nosso. Seja bem-vinda. Obrigada. Hoje com um tema tão especial, né, amiga? A gente vai falar um pouquinho... juntando um pouco do Natal, essa época, a caridade, né? Que deveria imperar, né, Celina? Sim. Deveria amenizar. É uma época que busca, né, a afetividade, o amor, a dilatação dos nossos melhores sentimentos em qualquer forma de relacionamento, em qualquer forma de lidar com os seres humanos, com os animais, com os nossos queridos, com todos. Sem dúvida, né, amiga? E a gente vê que a... através da caridade, que deveria ser o ano inteiro, não só no Natal. Eu acho importante esse capítulo 9 do Evangelho, falando de bem-aventurados mansos e pacíficos, e principalmente nessa época do ano, que chama realmente o ser humano a mexer com seus sentimentos de uma forma mais profunda. E esse capítulo falar da importância da mansuetude e da paciência perante tudo, perante todos, porque nós somos testados insistentemente. E nessa época, existem algumas coisas que geralmente nos forçam até a fazer a caridade e a ter esse carinho, essa paciência, seja lá com quem for, que tiver ao nosso alcance. Então, eu acredito que esse capítulo 9 é um capítulo importante, como os outros, mas cala fundo no ser humano nessa época de Natal. Essa é a perfeita. Não sei se a gente repara, né, amiga, no nosso trabalho, que a importância do Evangelho no lar, né? Assim, é fundamental, né, para que a gente possa atrair bons espíritos, que a gente possa conhecer os ensinamentos de Jesus, né? E sem ele, sem os ensinamentos dele, fica muito difícil para a nossa evolução espiritual. Então, o capítulo 9, ele fala também da gente ter o respeito com os nossos semelhantes,
quando ele fala que Jesus cita a passagem de chamar o irmão de feio, de tolo, e antigamente raca, né? Quer dizer, homem que não vale nada. E hoje as situações são tão diferenciadas que a gente trata os outros de forma muito pior do que como era, né? Dizer raca para o irmão. Então, traz uma reflexão, sim, mexendo com a paciência, com a obediência, com a resignação, de uma forma que o ser humano já precisa colocar em prática, querendo ou não querendo, porque a vida, hoje em dia, está nos obrigando a nos modificarmos. A gente repara, né, que muitas vezes a importância de você lidar com a afabilidade, a doçura entre trabalhadores espíritas, principalmente, né, Celina? Não só com os assistidos que nos procuram, sejam humanos, sejam animais, mas a importância da gente ter o respeito, o amor e a caridade entre nós, muitas vezes com o próximo mais próximo, que é quem trabalha, quem está na família. Não é isso, Miriam, que a gente acaba vendo? Com certeza. Principalmente o espírito, o trabalhador espírita, ele tem essa responsabilidade porque ele estuda a doutrina, né? Então a gente espera que ele consiga adquirir esses ensinamentos e que possa tratar o seu semelhante, o seu colega ali trabalhando no mesmo... Não tem desculpa de dizer que não tem conhecimento, não é? Quando se fala, olha, amor ao próximo, é exatamente fazer para o outro aquilo que ele quer para a gente. Que a gente quer para a gente, porque senão o que tem a doutrina espírita, o grande ensinamento? É muito importante esse carinho que a gente deve ter, não só com as pessoas, mas com os nossos irmãos animais, que são tudo para a gente em matéria de carinho mesmo, de amor, de consideração. E lembrando da entrada da época de Natal e da ceia, a gente ainda vê muito hoje, né, esses irmãos nossos sacrificados, exageradamente, de uma forma absurda, que muitas vezes está em cima da mesa de uma ceia e depois vai para o lixo e fica só a brutalidade, fica só o castigo para com eles, né? A falta de carinho, a falta de respeito. Isso é uma coisa que o ser humano ainda precisa refletir para atuar de uma forma diferente no seu dia a dia. O interessante é que muitas vezes o plano espiritual falou que nessa época a vibração por conta do abate dos animais, do sofrimento deles, altera muito o planeta, né? Então, assim, acaba refletindo, sim, no planeta, né? Porque as pessoas, de uma maneira geral, ficam pensando muito na coisa material, né? Em estar comendo desesperadamente, beber desesperadamente, esquecem do sofrimento daqueles, né? Esses animais que são produzidos geneticamente para que servir essa ânsia de tanto comer, essa gula, né? E se esquece o verdadeiro sentido, né, Miriam, do Natal. Se esquece do aniversariante, Vani. E o respeito que devia ter, né? Jesus respeitava todo esse amor incondicional que os animais nos mostram e que nós ainda não aprendemos, né? Estamos longe ainda. Eu acho interessante, né? Porque, seguindo a história, Jesus nasceu entre o meio dos animais. Exatamente. Francisco de Assis nasceu entre os animais. Nem a história de Jesus, pelo que nos conta o livro Antologia Mediúnica do Natal, que é um livro psicografado pelo Chico, e eu acho que tem um capítulo que fala os animais antes do Natal. E ele convida a gente a pensar, né, Celina? Sim. Não é, Miriam? Sobre essa questão até do exagero, não só da alimentação carnívora, mas o exagero no geral. Nesse exagero da crueldade, eu chego a dizer crueldade por conta do que fazem realmente com os animais. Porque eles sofrem, eles ficam, né, de uma forma raivosa. Então a própria pessoa, quando vai comer de uma forma também, não só exagerada, como até simples, a carne animal, vem toda aquela vibração daquele sofrimento que o animal passou na hora do abate. Com certeza. E na verdade, no Natal, a gente devia comer o mínimo possível, né? Devia ser uma refeição super simples. E rezar mais, né, Miriam? Rezar mais. Então, assim, de repente seria um alimento, até uma sopa, um pão, uma coisa bem simples. Leve, mostrando a humildade, né? Porque Jesus, quando nasceu, Pedro e Maria tinham sofrido muito. José e Maria tinham sofrido muito até chegar ao nascimento deles. Então, quanto que eles não passaram, né? Então, assim, o que realmente deveria ser era uma refeição mais simples possível, né? Até mais simples do que a gente costuma comer durante.
E agradecer. Né? Agradecer. A própria Maria, né, que na época da gestação, prestes a nascer Jesus, passou por aquelas situações desagradáveis, batendo em casas que não queriam aceitá-la, a ponto dela ser realmente acolhida numa estrebaria, numa manjedoura, que foi justamente os animais que a acolheram. E o que eu achei super interessante pela história, que os animais respeitaram mais a esse espírito, porque se colocaram na posição quase, e a gente vê isso muitas vezes no trabalho, né, Miriam? Na hora da palestra, a gente já falou isso várias vezes aqui, você sentiu isso, né, Celina, também, quando deu palestra lá. Eles todos quietinhos, respeitando. Com certeza, eles veem todo o plano espiritual durante o trabalho, né? E eles, pela vibração do plano espiritual, lembro tão bem de uma palestra do Marcel, até falando sobre isso, que a vibração é tão forte, a coisa é tão boa para eles, que na hora eles se colocam numa posição de submissão total aos bons espíritos, né? A gente vê isso na hora do passe, né, Miriam? A gente vê isso na hora da palestra. É só começar a cantar a música de Francisco de Assis, né, Miriam? Eles vão acalmando. Eles acalmam. Muitas vezes a gente já falou isso aqui, mas tem que pedir para as pessoas pararem, que eles ficam. Eles se colocam em condição de receber o tratamento de uma forma até mais respeitosa do que o ser humano. Isso na hora acontece. Da palestra, na hora do passe. Porque eles reconhecem a superioridade daquele espírito que está ali para auxiliar e respeitam, né? E nós, como já estamos muito acostumados com esses vícios da matéria, a gente acaba esquecendo desse lado. É interessante, né, Celina? Eu acho que um dos capítulos mais bonitos do Evangelho é esse. Adoro esse capítulo. Sobre os mansos e pacíficos, né? E tem um item, né, que você estava comentando agora há pouco, sobre a paciência. Como é difícil. Muito difícil. Como é difícil ainda hoje. Bom, ainda hoje. A gente ter paciência até com a gente mesmo. Porque o ser humano vive numa ansiedade constante que hoje está nos focos aí de porcentagem de doenças do ser humano a nível de planeta, né? Nem só Brasil, a ansiedade lá no topo, a frustração e, incrivelmente, o ódio, a raiva, incluindo mágoa e tudo. E também entra nessa época, né, de final de ano, de Natal, a gente quer se transformar em bonzinho de uma hora para outra. Só que a gente não consegue enganar a gente mesmo e também as pessoas que estão naquele foco, naquele rol de amizade, porque a gente conhece e emite vibração. Então, a gente investir na paciência hoje em dia é também uma necessidade de tratamento, como se fosse um tratamento médico para nós, seres humanos. Porque quando a gente vive nessa ansiedade, nessa agonia, nessa frustração, a gente está puxando para a gente muito tipo de doença. Né, Ivani? Não tenha dúvida. E eu fico imaginando os animais dão um baile na gente nisso tudo, né? O bichinho paciente. Não, e outra coisa, eles não ficam com raiva da gente. Você briga, não. Às vezes você, né, sai daqui e tal, tudo. E ele já vem com aquela mansuedude, com aquela humildade de novo, tá ali no nosso colo. Dentro das Olha limitações, lógico, dentro das limitações, né? Mas eles nos dão exemplos de perdão, Exatamente. De paciência, de resignação. Você não vê, ainda lembro, né, não sei quem uma vez comentou que são resignados na doença e a gente fica procurando. O que é que eu fiz na outra encarnação? Né, acho que foi a Ivênia Prada que comentou isso no programa. Né, e dão exemplos de esperança também, né, Celina? Porque eles não desistem. É resignação mesmo aí, né? Eles não se desesperam como a gente se desespera. É interessante quando você vê um animal, por exemplo, que sofreu uma amputação por uma doença, por algum acidente, ou perdeu a visão, os tutores ficam desesperados. Fica. E agora, o que eu vou fazer? E eles se adaptam super bem às situações, né? Toleram muito melhor a dor. E quanto nós ficamos, assim, desesperados, não temos paciência, a gente quer que aconteça as coisas no dia seguinte, que achem a cura de determinada doença na semana seguinte, para que a gente possa melhorar. E eles não, aceitam o desencarne muito melhor que a gente. Uhum. Nós sofremos muito, a gente percebe isso dentro do trabalho espiritual, quando os animais estão para desencarnar, eles aceitam muito melhor do que a gente. Né? Talvez porque eles têm essa visão do plano espiritual melhor do que nós também. É. Né? E aí a gente vê o quanto nós não temos paciência. Né? Então, eu lembro que a gente sempre fala assim, minha paciência tá no fim, né? Acabou minha paciência. Perdi Mas, na verdade, minha paciência. Perdi minha paciência. Mas na verdade a gente nunca teve, né? Você não perdia, né? Perdi, o que é nosso né? é nosso já. É uma conquista, né?
Isso a gente deve aprender mesmo com os animais. Não, eu acho interessante, né? Eu estava lendo aqui essa parte do Evangelho, ele fala assim, né? Que a vida é difícil, bem eu sei. E é constituído de 1000 bagatelas que são como alfinetadas e acabam por nos ferir. Mas ele fala assim que a resignação, a paciência, né, que a gente tem que ter, que os animais muitas vezes nos ensinam, faz com que esse fardo fique mais leve. Ou seja, a gente é culpado por piorar a situação que a gente está vivendo, né, Celina? Não, completamente, né? Porque a gente se desespera, a gente, né, pensa num futuro, mas um futuro aqui e agora, né, um futuro daqui a um segundo, não pensa num futuro maior. A gente não tem esse... Dizem não. Os animais, eles não têm um pensamento contínuo, eles não têm aquela visão do futuro. Mas como eles nos ensinam a ter esperança, a resignação, a paciência, o perdão, que muitas vezes até a gente mesmo, né, se revolta com alguma atitude ou de maus-tratos com eles, ou de maus-tratos com os próprios seres humanos também, né, Celina? Sim, certeza. É uma lição de vida, realmente, o nosso dia a dia, se a gente for focar nesses irmãos nossos. E o companheirismo dessas pessoas que nessa época de Natal estão sozinhos e a companhia deles, de muitos até os que moram na rua, é um cão. São os animais. É um cão, é um gato, né? São animais que estão ali fiéis, dando aquela companhia, dando o carinho, a certeza de que realmente não estão sozinhos, muitas vezes representando mentores de luz, né, desencarnados, que estão ali junto com eles, trazendo para aquele ser humano, para aquele doutor ali, uma companhia até espiritual, até divina. E muitas vezes esses companheiros animais são a vida inteira, são a família dele. É o ano todo, sempre ali do lado, né? Sempre companheiro, nunca reclamando. E a gente vê nessa época, quando fica mais carente o ser humano também, como parece que o amor deles pela gente aumenta. Né? Eles abraçam com uma forma mais espirituosa. E como eles são comportados, né? Do que a gente está acostumado. Se eu sair com a minha cachorra na rua, ela me arrasta para sei lá onde, né? E esses moradores de rua, eu fico impressionada, porque uma vez eu parei o carro para perguntar o que é que ele fazia. Ele só me respondeu a questão de energia. Eu falei, pronto, já me deu um baile, né? E a questão de energia mesmo. É energia. E você vê, esses moradores de rua andam com os cachorros soltos, e eles vão acompanhando. E acompanham, não deixam. E vão ao lado, né? Tudo que eu não consigo fazer com os meus. Mas os nossos, a gente também passa toda a nossa angústia, o nosso medo, né? Então, por exemplo, fico assim, ele vai sair da coleira, né? Eu tenho um pastor lá alemão que eu fico seguro. De novo, né, nosso apego, a gente o tem medo. Apego, eu tenho um pastor medo alemão. Eu tenho uma pastora alemão preta enorme. E eu fico segurando assim. Ah, ela vai fugir. Eu já fico imaginando que ela vai escapar, que o carro vai pegar. E segura, coitada, não consegue nem andar direito. Então eu falei, gente, olha que. Aí o veterinário falou assim: nossa, mas vocês passam muito medo para cachorro. Porque e elas sentem tudo, sentem. Fica desesperada. No carro, não, ela quer pular do carro, aquelas coisas, porque a gente com tanto fecha os vidros, senão ela vai pular o carro, aquele exagero todo, né? Aí você vê como eles nos ensinam, né? Porque uma pequena reação nossa, né? A gente vê muito no trabalho da gente, Celina, assim, chegam, às vezes, famílias, muitas vezes desunidas, né? E que por amor aos animais, muitas vezes voltam a fazer o evangelho no lar, que é uma coisa que a gente sempre prioriza como sendo essencial. Né? Ou às vezes nem conheciam o que era o evangelho, né? Não sabem, muitas vezes espíritas, mas não sabem o que é. É incrível isso, mas não sabiam o que era o evangelho no lar, Celina. E por conta, você vê que realmente é o que nos dizem os espíritos, que os animais são nossos auxiliares. Né? E assim, o quanto que é importante, né, Celina, o evangelho na nossa vida, não? O evangelho. E quando eles participam bonitinho ali do evangelho também? E lembram, né? Direitinho. Trazendo todo aquele carinho, mesmo aquela atenção que demonstra que está entendendo tudo. E lembra o horário que tem que começar, né? Sim. Porque muitas vezes a gente se distrai, fica assistindo televisão, vai ficar lá no telefone e eles estão lá lembrando que está na hora do evangelho. É verdade. Eu acho interessante quando os espíritos falam também. Eles não têm essas reações que nós temos de cólera, né, Celina? Ai, a reação de cólera que o ser humano tem. O primeiro prejudicado somos nós mesmos. Quando a gente, se a gente conseguisse se ver no espelho, no momento de completo desequilíbrio, a gente ia ficar com medo da gente mesmo. Envergonhado também. Envergonhados, né? Porque a gente sai completamente dos ensinamentos de Jesus, do que a gente tenta aprender, querendo devagarinho ser espíritas,
querendo estudar a doutrina espírita, então a gente se coloca numa situação de até pena, porque a gente desrespeita a gente mesmo, né? Quando se encoleriza, quando começa a xingar, quando começa a blasfemar com vários ensinamentos, como se Deus fosse injusto conosco, e quando nos revoltamos com o próprio irmão que está ali do nosso lado, ou alguém que, de repente, às vezes até está precisando do nosso entendimento, da nossa caridade, do nosso perdão, porque quando a gente ouve uma blasfêmia, uma injúria, a gente saber ouvir é uma forma de caridade. E ainda, ainda falta tanto esse aprendimento para a gente, essa aprendizagem para todos nós, né? E muitas vezes esse rancor acaba refletindo no nosso corpo físico, né? E muita gente... Somos 70% de água. Pois é. E não tem a palavra que envolve a água de uma forma ou positiva ou negativa. Imagina o nosso corpo. E isso comprovado cientificamente. Cientificamente. Que existem alguns vídeos que colocam, assim, quando você emite amor, raiva, sim, você tem uma transformação nas realmente moléculas da água. Das moléculas da água. Isso é muito interessante. E a gente acaba somatizando, né? E aí, quando chega no nosso corpo físico... Não aguentamos. Que a gente... Não aguentamos. E aí, a gente precisa trabalhar muito o nosso espírito, né? É verdade. E aí fica bem difícil, né? E hoje até a ciência, a medicina aceita isso, né? Porque você começa a somatizar, então não, você não é só isso eu. Que hoje em dia tem muita doença e cada vez está aparecendo mais tipos de doença. Pelo que a gente faz com a gente. O que o ser humano faz consigo mesmo. Né? Coloca, a gente coloca numa situação tão crítica que depois a gente tem que viver em hospital, em médico. Por quê? Porque a gente não sabe sentir, a gente não sabe pensar e automaticamente a gente não emite as atitudes e as palavras corretas que teriam que ser. Celina, a gente fica pensando nessa época, né, que devia ter uma atitude de Natal, realmente que valesse para o ano inteiro, não é? E como está faltando para nós, seres humanos, a questão da afabilidade, da doçura, que tanto prega o Espiritismo, não, Celina? É. De você lidar com o outro de uma forma... Mais carinhosa. Mais carinhosa, né? Um pouco mais gentil, mais amável, mais companheira, mais união, né? De um realmente, né, amiga? De um trabalho em equipe, porque eu acho que com isso todos saem ganhando, né? O que você pode falar pra gente sobre isso, Celina? Isso independe de religião, né? A gente dá carinho, porque a gente sabe que realmente, independente de estarmos estudando a doutrina espírita, a lei divina tá com todo mundo. E a gente vai receber aquilo que a gente der. E o amor, que é, né, o principal de tudo para a gente aprender a amar, é o que realmente busca, através das atitudes do ser humano, o tornar um ser humano melhor. Então, a gente ainda precisa entender que é o que a gente der, o que a gente vai receber. Então, sendo mais atencioso, sendo mais carinhoso, não só na época de Natal, que facilita. Porque na época de Natal a gente quer cumprimentar, a gente quer desejar felicidades, prosperidade, e até facilita a espiritualidade a trabalhar e a agir por conta das nossas palavras boas. Imagina se foi isso o tempo todo, como a Ivani está falando. Por quê? Não só agora. O que a gente pode fazer a nível de ano todo para melhorar a nossa energia, a própria energia do planeta? Realmente, a afabilidade e a doçura. A gente aprender e entender que amor não é apego, que amor não é posse, que amor não é o nosso orgulho exagerado, querendo que as coisas sejam exatamente do jeito que a gente quer que seja. Não, eu vejo uma passagem do Evangelho, amiga, aqui no final, até uma coisa que me faz pensar muito, né, que ele fala que a cólera não exclui certas qualidades, mas se impede que se faça muito bem. E ele fala, inclusive... No final, que todos nós podemos mudar, uma desculpa que a gente usa. Ah, não, eu sou assim mesmo, assim eu sou mesmo. Meio selvagem, eu sou meio... E não vou mudar. Como a gente já escutou algumas vezes, não, eu sou assim. Mas todos nós, né, Celina, a gente pode mudar a cada dia, não é, amiga? É o que a doutrina espírita nos ensina, né? A gente tem que olhar para nós, fazer a nossa reforma íntima, né? Então, eu acho que isso, que muitas pessoas acabam abandonando a doutrina por isso, porque você começa a enxergar em você aquilo que você enxergava no outro. E você quer negar isso, né? Então, a gente pode enganar qualquer um, menos a gente, né? Então, essa reforma íntima, esse trabalhar esses meus defeitos para transformar em virtudes é muito difícil, né? Então, a gente sabe que a gente não tem paciência, a gente é preconceituoso, nós somos orgulhosos, não sabemos amar incondicionalmente ainda. E quando a gente começa a olhar o ser, quando a gente... É interessante quando a gente, por exemplo, quando a gente começa a falar vamos nos tornar vegetariano, vamos respeitar os animais. Ah, não, mas eu nasci assim, eu preciso da carne. Mas, na verdade, não é isso.
Porque a partir do momento que eu começo a olhar o outro ser, eu sei que eu tenho que me mudar. Porque todo mundo sabe que eles sofrem, que ninguém gosta de olhar um abatedouro. E aí você começa a falar, não, mas eu vou ter que mudar, porque eu estou vendo que aquilo está errado. Então, para mim, é mais difícil, né? Então, o que, que a gente sempre pede, principalmente na época do Natal? Porque esse número de animais abatidos são muito maiores, como a gente já falou, a vibração do planeta muda muito, né? Aumenta o índice de suicídio, porque as pessoas se sentem sozinhas. Também, né? É, não adianta a gente doar cestas só no Natal, a gente tem que continuar isso o ano todo, né? Não adianta a gente abraçar, você é muito minha amiga, mas por fora, como você é chata, né? Então, assim, a gente precisa mudar. E isso que é mais importante. A doutrina espírita me fez ver isso, eu acho que é isso que ela quer mostrar, né? Que a gente tem que mudar, a gente tem que fazer essa reforma íntima. E no momento que eu me tornei vegetariana, eu comecei a falar, nossa, quanta coisa eu estava fazendo errada, né? Porque, assim, eu estava, pela minha gula, porque eu comia de gula mesmo, eu estava, não estava olhando o sofrimento do outro, que é a mesma criatura e é o filho do mesmo pai, que somos todos filhos de Deus. Então, não há separação. E tanto é que Jesus nasceu entre os animais. Então, no Natal, acho que a gente tem que começar a refletir em relação a isso, né? A gente deixar de ser tão consumista, né? É engraçado, nessa época do ano, todo mundo fica meio pirado, fica meio... Quer gastar tudo, viver tudo, que parece que vai acabar o mundo. É. Terminou dezembro, acabou o mundo. Nossa, você não pode nem andar na rua, te atropelam, brigam com você no metrô. É uma loucura. Você quer correr para viver. Quer correr para viver, você não pode nem estacionar o carro direito, que já te atropela. Então é uma loucura. Mas você sente essa vibração muito negativa. Ao invés de ser uma coisa mais tranquila, as pessoas... Eu trabalhei no hospital vários anos, eu dava plantão no final do ano, gente, no dia 31 e no dia 24 era super tranquilo. No dia 25 e no dia 1º, as pessoas tinham sofrido acidentes porque beberam demais, ou brigaram. Aí você vê, gente, qual foi o sentido do Natal? Né? Se perdeu totalmente. É essa a questão, né, Celina? É. O verdadeiro sentido do Natal, que deveria ser o sentido do ano inteiro, não do Natal, do ano, né? Inteiro. Ivani foi muito feliz mostrando essa passagem final do Evangelho, dizendo, olha, a vontade é o que prevalece. Não é aquele negócio, eu sou assim, não vou mudar. Realmente, nós temos força suficiente para já fazer diferente tudo. Para deixar terminar um ano e deixar morrer também aquele homem velho dentro de cada um de si, e renascer um homem novo, né, no novo ano. Porque senão vai continuar tudo igual. A gente fala, nossa, terminou, começou o ano e está tudo igual. Lógico, a gente faz as mesmas coisas e quer ter resultado diferente. E então, muito importante essa passagem que ela leu do finalzinho do capítulo 9. Não, eu acredito, assim, por tudo que, pelas verdades da doutrina, né, Celina, que a gente pode mudar a cada dia. E eu acho que a mudança é um exercício diário. Sim. Acaba virando um hábito diário, né? Que você, tudo bem, você pode não ter o hábito de, por exemplo, tratar bem as pessoas. Mas vamos começar a partir de amanhã. Não precisa esperar ser igual dieta segunda-feira. Uhum. Né? Que nunca começa. Que nunca começa, né? Não. A gente é começar a nos tratar um pouco melhor. Eu acho que o ensinamento de Jesus, que está simbolizado no Natal, mas é um ensinamento para a vida inteira, para todo o ano inteiro, né? Da gente começar a fazer esse exercício de mudança interior, de começar a ver no outro um outro ser humano, um outro próximo. Porque todo mundo tem um lado bom. Por pior que a pessoa seja, bem no fundo de cada um tem a partícula divina. Então, quer dizer, a gente pode estar fazendo um monte de coisa errada, ter se sujado a nossa água interna, mas a gente pode começar a jogar água limpa para ir limpando de novo. E esse jogar água limpa é agir diferente, é fazer a caridade, é dar um pouquinho mais de amor, mesmo que a gente tenha que engolir seco de vez em quando. Daqui a pouco, a gente já vai fazer aquilo normalmente. É interessante quando a oração de Francisco de Assis, quando ele fala, é morrendo que se vive, é morrendo, como você falou, esse homem, sim, né? E nós somos filhos de Deus, soberanamente bom. Então, nós somos bons. Sim, nós, nós somos a centelha divina, então nós somos bons. Cabe a nós transformar isso. Nós estamos aqui para aprendizado mesmo, né? Ainda nós estamos num planeta de provas e expiações, mas estamos passando por um planeta de regeneração, se Deus quiser, melhorando tudo isso. Né? Da mesma maneira que a tecnologia avança e nós tivemos que nos adaptar a ela, o sentido da nossa evolução espiritual é nos mudarmos. Né? A gente não pode continuar. Nos tornarmos seres humanos melhores. Não podemos estacionar, a gente tem que ir para frente. Né?
É, mas eu acho que a gente vai chegar lá, né? A gente vai chegar lá devagarinho. Com certeza, a gente vai chegar lá. Queria que você deixasse uma mensagem para nós, essa nossa querida amiga aí, que hoje nos abrilhanta com a presença. É muita honra receber você, mas eu queria que você deixasse uma mensagem para os nossos telespectadores. A minha mensagem primeiro é de agradecimento, assim, profundo, uma alegria que eu não tenho nem palavras para dizer, uma honra receber esse convite, estar aqui com vocês. E eu vou resumir a minha fala numa leve poesia antiga, que acredito que vocês conheçam e que o nosso público também conheça, que diz assim: quem passou pela vida em brancas nuvens e em plácido repouso adormeceu, quem não sentiu o frio da desgraça, passou pela vida e não sofreu, foi espectro de homem, não foi homem. Nossa. Só passou pela vida, não viveu. Nossa. Arrasou, hein, Celina? Arrasou. E a gente fica, né, com essa mensagem lindíssima que a querida Celina Sobral. Foi uma honra te receber, Celina. Que isso possa acontecer mais vezes, que essa mensagem de Natal possa calar fundo realmente nas pessoas, em nós, inclusive, né? E que esse sentimento de amor e de amizade, de companheirismo, possam acompanhar a gente, que nesse sentimento se inclua a todos os seres vivos, sejam animais, vegetais. O que a gente passa, geralmente, é o desrespeito à vida, né? E a gente deixa essa mensagem com vocês. Um ótimo Natal, um ótimo ano. Que Jesus abençoe e ilumine a todos. E que Francisco de Assis também abençoe a todos os animaizinhos. Fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser.